Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Banco Inter. Exatamente isso, Banco Inter 2020 realmente foi um ano de muito sucesso e muito destaque do Banco Inter. Foram novidades que não pararam em 2020. E só para que vocês saibam, vejam essa nota do Banco Inter. Olá a todos os parceiros e parceiras que são inscritos no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Me chamo Leandro e venho contar um pouco da minha experiência que eu tive após as dicas do Leandro Vieira, meu xará. Antes, a minha vida financeira era totalmente instável, né? Tive problema com alguns bancos físicos, tive problemas com carteiras digitais e com o passar do tempo essas dívidas elas se aglomeraram e geraram juros muito altos, juros que eu realmente não tive condições de pagar com o tempo. E após eu me inscrever, conhecer um pouco do canal Cartões de Crédito Alta Renda, conhecendo um pouco das dicas do Leandro Vieira, eu consegui estabilizar minha vida financeira, consegui limpar meu nome, aumentar meu score e com o tempo consegui tirar todos esses cartões aqui, por sinal, limites muito bons. Agradeço de coração as dicas do Leandro Vieira, continuem assistindo todos os vídeos do canal, eu não perco nenhum, que são dicas realmente maravilhosas. Obrigado, Leandro Vieira, de coração mesmo, parabéns, sucesso no seu trabalho. E outra, não vou parar por aqui, esses cartões de crédito aqui foi só o início para eu conseguir futuramente conseguir cartões de crédito Black, Platino, com limites bons e salas VIPs aí para me curtir de montão com a minha família, tá bom, gente? Um abraço, tudo de bom. 2020 foi um ano desafiador, mas passamos por ele juntos, mesmo que à distância. Por aqui, nós somos mais de 8 milhões de correntistas e completamos 26 anos de vida. Juntos, nossos clientes economizaram mais de 5,6 bilhões só em tarifas. Incrível, né? Nossos clientes também receberam de volta mais de 60 milhões em cashback, trazendo investimentos, comprando no Intershop, usando cartão de crédito e muito mais. Olha só essas informações tão preciosas que o Banco Inter mandou. São mais de 8 milhões de clientes na sua base. São 26 anos de história o Banco Inter. Para quem não sabe, o Banco Inter era Banco Intermédio, né? Lembram do Banco Intermédio? É o Banco Inter. Lembra do cartãozinho Cabal? Aquele cartãozinho Cabal preto, bonitinho? É esse aqui, ó. Esse cartãozinho Cabal preto, bonitinho, Banco Intermédio, é agora o Banco Inter. Banco Inter Mastercard Black. Olha que lindo, né? Esse daqui eu consegui junto ao Inter Week, sem fazer aquele investimento de 250 mil reais. Quem participou aqui na rodada de investimento no canal, que nós fizemos uma cobertura de 3 vídeos da semana Winter Week, os clientes do canal também conseguiram ter o cartão Black. Foi um sucesso, né? Foram mais de 90 mil clientes que participaram do Inter Week 2020. E o nosso canal ajudou aí o Banco Inter com os clientes do canal que fizeram investimentos e fizeram a rodada de educação financeira junto ao Banco Inter também. Os clientes economizaram em tarifas bancárias mais de 5,6 bilhões. Gente, sabem o que é isso? É aquelas tarifas que vocês pagam. Eu vou dar um exemplo para vocês ficarem sabendo o que que o Banco Inter está comentando. Você imagina um cliente pagar em média R$27,90 de tarifas mensais. Isso eu estou colocando a grosso modo, porque vocês sabem muito bem que tem banco que cobra R$27,90, o outro cobra R$49,90, R$77,90, R$99,99 de tarifas. O Banco Inter não cobra nada. Então ele pega a média dessas tarifas, ele pega as mensalidades desses clientes e fala, olha, os clientes do Banco Inter economizaram X valor no Banco Inter. Chega a 5,6 bilhões. Se você pegar que os cartões do Banco Inter não têm anuidade e que dos grandes bancos ou
de fintechs tem anuidade, o do Banco Inter, inclusive este cartão que eu estou mostrando para vocês, o Mastercard Black, não tem anuidade. Acessos ilimitados em salas VIPs pelo programa Lounge Key, o titular e 4 adicionais. Totalmente grátis, sem anuidade nenhuma. Então, também você economiza em tarifas com cartões de crédito do Banco Inter. Gold, Platinum e Black. Então você economiza no Banco Inter com tarifas bancárias, que você não tem nada de tarifa, TED, DOC, PIX, de graça. Cartões de crédito, zero anuidade, Gold, Platinum e Black. Saque nos caixas 24 horas, totalmente grátis. Saque nos caixas 24 horas, saque nos caixas da rede, saque e pague. Totalmente grátis, não tem tarifa nenhuma. Além de você economizar com tudo isso que eu estou falando com vocês junto ao Banco Inter, os clientes ganharam 60 milhões em cashback. Os clientes comprando no shopping do Banco Inter, usando o cartão de crédito do Banco Inter, eles ganharam no shopping, no aplicativo, cashback. 60 milhões foi o que o Banco Inter pagou para seus clientes que usaram a plataforma do Shopping Inter. Tá certo? Que legal, né? Estes números são fantásticos. Eu faço parte do Banco Inter, sou cliente, né? E esses 8 milhões de clientes que também fazem parte devem sentir orgulhosos, né? De ver esses números tão legais. Eu realmente, antes de ter o cartão Black, eu era cliente do cartão Platinum do Banco Inter, fui cliente do cartão Inter Cabal, né? Do Banco Inter Médium Cabal. Depois virei cartão Platinum, cartão Black. E cheguei a um número, cheguei ao cartão mais top do banco, que é o cartão Black do Banco Inter, com acessos grátis, né? Ilimitados. E de graça, né? Então, as pessoas falam assim, ah, tem a fintech tal aí, é uma fintech que me dá custo-benefício. Gente, o que, que é custo-benefício para vocês? Custo-benefício é isso que eu estou falando. Você não pagar tarifa por TED DOC, não pagar tarifa de banco, não pagar nada de anuidade de cartões, inclusive o premium, não pagar por saques, tem fintechs aí que cobra saque, vocês sabem disso. Tem fintech que cobra pelo programa de pontos, o Banco Inter, o cashback é de graça. Você não paga para ter 1%, 0,5% ou 0,25%, é de graça. Isso é custo-benefício. Mostrar esses números que eu estou mostrando para vocês, 5,6 bilhões de clientes economizaram, isso é custo-benefício. Custo-benefício é você ganhar 60 milhões de clientes, ganhar cashback de volta no seu próprio aplicativo. E você não pagar nada por isso. Então, isso é custo-benefício, né? Custo-benefício não é pagar por saque, pagar pelo programa de pontos. Custo-benefício é isso aqui, tá? Então, realmente, o Banco Inter, ele está de parabéns. 2020 foi um sucesso e temos certeza que 2021 será o sucesso de novo. E vamos torcer que o Banco Inter consiga chegar aí nos seus... Tá com 8? Vamos dobrar isso daí? 8, 8 por 16? Vamos para 16 milhões, né? Quem sabe o Banco Inter consegue chegar nos 16 milhões aí em 2021, não é verdade? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo e do sucesso do Banco Inter em 2020. Além disso, o Banco Inter fechou o ano sendo o melhor banco digital do Brasil, hein? No nosso ranking das 10 melhores contas digitais, o Banco Inter fechou em primeiro lugar. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então. O abraço de hoje é para nossos amigos inscritos do canal. A todos vocês, meu muito obrigado. Aos membros, iniciante pleno, amo alta renda, sou o Black Card Luxo. Aqui no canal, cartões de crédito, alta renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.